a importância do diagnóstico precoce do câncer de próstata. Hoje a gente vai conhecer a história de superação de um servidor público. O nome dele, José Edson. Confira comigo. José foi diagnosticado com câncer de próstata aos 47 anos de idade. O PSA, fizemos um exame PSA, o PSA deu alterado, procuramos um médico que fez um acompanhamento e o PSA sempre alterando. Quando foi em novembro de 2015, nós fizemos a biópsia e confirmou o câncer. E quando foi 24 de fevereiro de 2016, eu fiz cirurgia lá no Edson Ramalho pelo SUS. E graças a Deus estou curado, estou acompanhando tratamento, né? Fazendo tratamento, mas é assim, curado, graças a Deus, do câncer da próstata. Ele confessa que só fez os exames por insistência da esposa. E foi exatamente graças ao diagnóstico precoce que ele pôde se tratar e hoje conta essa história. Bom, foi fazendo, acompanhando minha esposa em exames de rotina, né? Como já falei, tenho que mandar um beijo para ela, porque se não fosse ela hoje, não estava curado, né? Eu estava com 47 anos de idade, né? Estava novo, não sentia sintoma de qualidade nenhuma. Mas aí, nesse exame que ela insistiu para fazer, o PSA deu alterado e aí foi como descobriu. E incrível que todos os médicos que eu fui, quando fazia o toque, não identificava o câncer, não. Este mês é dedicado à campanha Novembro Azul, que tradicionalmente traz uma conscientização quanto ao combate do câncer de próstata, que esse ano recebe uma atenção especial também, o combate do câncer de pênis e boca. A gente traz informação em relação ao ano passado aqui em João Pessoa, onde 68 homens foram diagnosticados com câncer de próstata e morreram. Este ano, até o mês de outubro, 39 homens foram diagnosticados com a mesma doença e, infelizmente, também morreram. Existe uma política, na verdade, a Política Nacional de Atenção Integral à Saúde do Homem, que já visa essa questão da dificuldade mesmo, da questão do próprio preconceito que o homem tem de se cuidar, né? E aí essa política está vindo para tentar sensibilizar os homens, de alguma forma atrair para essa questão do cuidado de forma preventiva, trabalhando na promoção da saúde, né? Então é uma política que ela já vem tentando, né, se estabilizar, né, criar estratégias de atração, ferramentas que possam, né, divulgar mais as informações com relação à saúde do homem e olhar mais a integralidade do cuidado. O câncer precisa ser combatido e cada vez mais cedo. Não existe isso de idade para o diagnóstico. Sintomas como infecção urinária, entre outros, e pessoas que têm histórico na família, precisam redobrar a atenção. Existe um modelo de rastreio hoje, que é o que a gente está utilizando, que é o próprio Ministério da Saúde que norteia isso, que seria o rastreamento oportuno. Então, aqueles homens que têm histórico na família, já tem uma idade acima de 40 anos, ou algum sinal e sintoma sugestivo, pode estar procurando a atenção básica e investigar melhor, né? Então, hoje é o modelo que se é adotado. Aquele modelo chegou na faixa etária, né, que é o modelo antigo, isso. Chegou na faixa etária, já procura, já não é mais feito. E sim, histórico na família, ou algum sinal e sintoma, ou algo seja sugestivo de investigar. Já de volta, 13h23. Agora, deixa eu mandar um beijo, pessoal que tá malhando.